pessoal, tudo bem? Hoje é terça-feira, dia 7 de julho de 2020. Vamos começar a nossa aula? E olha o que nós temos aqui, nossos números. Vamos contar? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bom! E agora nós vamos começar a nossa atividade. Nossa atividade vai ser no nosso material, tá bom? Nosso material módulo 2. Vamos para a ficha 4. Para fazer essa atividade, vamos precisar ir lá no material complementar, no final do nosso livro, das nossas fichas, tá bom? E pegar a ficha 4. Nós vamos utilizar esta parte aqui para a atividade, tá bom? Lá no finalzinho, no material complementar. Então, vamos lá. A casa de cada um. Ouça o texto a seguir. Esta é a casa que Pedro fez. Este é o baú cheio de brinquedos que está na casa que Pedro fez. Olha que legal! Essa é a casinha que ele fez. E agora, destaque e cole o baú de brinquedos na casa que Pedro fez. Vocês estão vendo esse espaço? Nesse espaço aqui é onde vocês vão colar essa caixa de brinquedo aqui. Vocês vão destacar essa caixa de brinquedo e colar nesse espaço, tudo bem? Pouca cola, pessoal. E depois a nossa atividade estará pronta. Muito fácil, né? Essa é a casinha que o Pedro fez. E agora, olha só, vamos conhecer essa história? Mundo Animal. Será que vocês já viram? Não é bem uma história, né? É um livrinho com vários animais. Vamos começar. O primeiro é o gato. Como que o gato faz? Quem é que sabe fazer também? Isso, miau. Esse é o gatinho. Depois temos um cachorro. Tá vendo o cachorrinho aqui? Au, au, esse é o cachorro. Então, gato e cachorro. Tigre, lambendo o focinho. Esse é o tigre. E deste lado temos o macaco. Olha só. Vamos ver qual mais. A zebra, coberta de listras. E do outro lado o elefante. Zebra e o elefante. Pinguim. Desse lado temos o pinguim. E do outro a borboleta. Pinguim e borboleta. Quem já viu? Vocês já viram? O peixe. Esses vivem no fundo do mar. Peixe e estrela do mar. 5 pernas longas. 1, 2, 3, 4, 5. Coelho e caracol. Olha só, temos um coelhinho e um caracol. Vocês já viram um caracol? E o coelhinho, já conhecem? Que legal! E esse aqui é o Mundo Animal. É um livrinho bem bonitinho, né? Bem legal. E agora nós vamos finalizar a nossa aula com uma música. A música de um animal que não tem nesse nosso livrinho. É do jacaré. Vamos lá? Eu conheço um jacaré que gosta de comer. Esconda o seu nariz, senão o jacaré come o seu nariz e o dedão do pé. Eu conheço um jacaré
suas orelhas e o dedão